Nein. Their soul.
Cara, que mod bem feito, mano. Vai tomar no cu, mano. Mas o que é isso, mano? Acho que eu nunca vi um mod assim tão bom quanto esse. Mod não. Roblox, né? Que bagulho bom, mano. Caralho, é impressionante. Vou comprar ainda. Acabou aí. Dá pra ligar a música? Mentira que dá pra ligar a música. Impossível. Pegar round 100 aqui, foda-se. Quem está terminando? Deixa eu ver. Acho que não vai ter o stamina up, não. Seria muito pica, velho. Ah, ele já passa por aqui mesmo. Não é que dá pra ligar? Nossa, nem fudendo, mano. Incrível, velho. Emocionante. Ativar a música, bora. Eles pegam de inspiração o World at War pra pôr nisso aqui, né? Tipo, ele é bem World at War usado. Eu não cheguei a jogar os homens do World at War do The Rise. Ai, não ligou. Yeah.
É a Car 98. Pode ser Springfield. Legal, pega punch. Fetch me their soul. You have 25 seconds to link with the mainframe. Como que isso aqui funciona, velho? Isso que eu não entendo. Pegar o revive. Deu afa, filho. Vão devafa. Vão devafa. I have missed you. Absoluto cinema isso aqui. Seconds to link with the mainframe. Teleport successful. Essa porra tá parecendo que estamos no round 2, velho.
Mentirinha gay, hein? Morri, mano. Ai. Seven, six, five, four, three, two, one. Power levels critical. Shutting down. Thank you.
isso que eu, às vezes eu deixo logado aqui, tá ligado? Que às vezes eu não pego o celular e fico respondendo pelo computador. Aí eu abri a porra da conversa assim, mano, logo